Subiu bem o zagueirão. Alex Silva. Conseguiu colocar na área. Gol! A Ponte Preta empata numa jogada do Alex Silva. Passe à frente para o Vanderlei, usou bem o corpo, protegeu, rolou para o apoio do Alex Silva. Abre na direita o Everton, Alex carrega pelo meio, mas agora faz o passe. Everton pedalou, deu de calcanhar, boa bola para o Alex Silva. Já olhou para a área, já saiu o cruzamento, olha o desvio, Deola, pegou, largou, pegou de novo. Júlio César chega no fundo, levanta, Michael furou. Vai bater o Roger, ajeitou. Segundo tempo, a Ponte Preta faz 1-0. Alex Silva. Magal, tem aberto e livre aqui na direita o Alex Silva. Guaratinguetá vai chegando, Rodrigo Souto encosta, Alex já passou, foi pro fundo, lá vem cruzamento, a bola passa, tira, Betão. O descontentamento do Nelsinho com o time da Ponte que está ganhando aqui. Olha que jogada do Alex Silva, que beleza. Que jogada bonita, né? Como é bom ver um drible assim, uma irreverência. Chegou o Alex, cruzou para a área, tentou o Hugo, insiste, o Coxa pega a Viáfara. Saiu o cruzamento pela direita do Alex. Trabalha muito bem a bola o time do Guaratinguetá. Nenê, sai com o Alex Silva, puxa para o pé esquerdo, acha o espaço, cruza a bola para o Dinei, estava sozinho de marcação ali. O Dinei livre de marcação. E liga para o Alex Silva. Bonita finta para cima do Richarlison, que fica no chão. Tá aí o Alê. Dagoberto divide de novo. Alex Silva, Richarlison e a falta marcada. Só que o árbitro deu vantagem ali. O Alex levantou e pegou a bola. O árbitro mandou seguir. Posição legal lá pelo lado esquerdo. Voltou ali para o Richarlison. Olha o Richarlison, fez uma graça ali. Passou o pé em cima da bola e chegou o Alex Silva rasgando e metendo para a lateral. André Luiz. Boa bola! Do Alex Silva foi perfeito em cima do André Luiz. Vem Ponte. Vamos chegando aos 34, 1-1. Alex Silva passa aqui na direita o Anderson. Tabelinha pelo meio com o Vanderlei. Tá aí o Alex Silva, foi no fundo. Boa jogada, bolão pro Vanderlei. Vai pintar o segundo. Tireiro do time, o Alex Tega tocando aqui na direita. Alex Silva, bom levantamento, bola perigosa. Escanteio, né? Quem cortou foi o Cezinha. Passa, não ali. Faz o giro, essa bola chega pro Alex Silva. Lá vai o Alex Silva, ele carrega pro meio, bate pro gol, ela passa perto. Belo chute do Alex Silva. Você brincava comigo, mas hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito e eu te achava tão chata. É, mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino.